check this out. Rap beats so deep. Move your body. Come on, come on. Rap beats so deep. Atenção, atenção, Kranzebeks e Kranzebekas! Encoste o seu na parede, porque vai começar a baixaria! Mamona nanás, mamona nanás, assassina nanás. Vai lá, Bento, arregaça! Vai, Bento!
como dói. O tempo passa, mas o que é bom sempre volta. The Best Sound of São Paulo. Sensation Rap Story. Anos 70. De volta. The best disco. The best music. The best. The best. Rap Sony. Hello. O século da dance music de volta no Rap Sony. House. Sensational. Rap Sony.